Olá família, a tia Evelyn veio hoje falar com vocês sobre as festas juninas. Os nossos bebês ainda são muito pequenos, mas podemos incentivá-los e falar um pouco sobre essa festa tipicamente brasileira. Apesar do momento em que vivemos hoje, de pandemia, precisamos manter o distanciamento social e o isolamento. Mas ainda assim, é possível comemorarmos essa festa em nosso seio familiar, com as comidas típicas, com algumas brincadeiras. Hoje a tia Evelyn vem trazer uma sugestão de atividade muito legal para fazer com os bebês, com materiais bem simples. Nós vamos precisar de papel marrom, uma folha de papel A4, tinta vermelha e amarela e cola branca. O responsável que vai fazer a atividade com o bebê deve dar a folha de papel marrom para que ele rasgue. Depois, passar cola branca na folha A4 e dispor esses pedaços de papel marrom de maneira que pareçam os gravetos de uma fogueira. A seguir, o responsável vai pegar um pincel e passar a tinta vermelha e amarela nas mãozinhas do bebê e carimbar a folha branca de modo que fique parecendo uma fogueira. A nossa atividade de hoje foi essa, e agora a tia Evelyn vai ler uma poesia para vocês que chama Noite de São João, de Isabel Cristina Silveira Gomes. São João bate a porta, junto a ele vem festança. Busca pé para todo lado, gente linda e muita dança. Rala o coco pra cocada, coloca o milho no espeto. Céu de noite estrelada, pra balançar o esqueleto. Se desejar ser meu compadre, a fogueira vamos pular. Tudo uma grande brincadeira, se achegue então vamos brincar. Agora nós vamos assistir um vídeo chamado Pula Fogueira. E eu sugiro que os papais e as mamães peguem os seus bebês e vamos dançar e pular a fogueira. Vamos brincar? Vamos lá, criançada! Vai começar a quadrilha do Atispirro! Fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor.